타오르네. Você era a melhor aluna. E olha pra você. Não pode ficar usando o desaparecimento do seu pai como desculpa. O pai dela queria tocar as estrelas. Ouvimos um grito no universo. O meu pai tá vivo. E vamos ajudar a encontrá-lo. Você confia em mim? Eu confio! Uma dobra no tempo da Disney em março no cinema.